De volta com Band Cidade, ontem foi dia dos novos prefeitos tomarem posse. Em Taubaté, depois de uma dura batalha jurídica, Ortiz Júnior foi reconduzido ao cargo. Em São José dos Campos, Felício Ramute assumiu o executivo e oficializou os cortes de secretarias, que devem gerar economia de quase 50 milhões de reais. Eles foram eleitos nas urnas e mudaram o retrato político de São José dos Campos. Na prefeitura, um novo comando. E no legislativo, 9 parlamentares se elegeram pela primeira vez. Neste domingo, centenas de convidados, entre eles deputados e ex-ministro de Estado, participaram na Câmara Municipal da sessão solene de posse do prefeito Felício Ramute, do PSDB, do vice Ricardo Nakagawa e dos 21 vereadores. Empossado como prefeito, Ramute dedicou seu primeiro discurso oficial a relembrar sua trajetória política. Ele também falou sobre a dura reforma administrativa que será implantada durante sua gestão, com corte de secretarias. Reduzimos de 23 secretarias para 14. São 50 milhões de reais de economia. Mas essa redução não se deu com a intenção de cortar serviços, muito pelo contrário. Nós queremos uma prefeitura mais ágil, mais rápida, para prestar o melhor serviço para a população. E a economia se dá para investir naquilo que mais precisa, como saúde e educação. O Tucano deixou o prédio da Câmara e seguiu para o seu novo local de trabalho, o Paço Municipal. Ele foi recebido pelo prefeito Carlinhos Almeida, do PT. Os dois subiram a rampa, um protocolo tradicional nessas ocasiões. Depois, eles assinaram o documento de transição de cargo. O domingo foi de posse dos prefeitos eleitos na região inteira. Em Taubaté, depois de uma eleição conturbada, com o resultado das urnas suspenso temporariamente, Ortiz Júnior, do PSDB, assumiu neste dia 1º de janeiro seu segundo mandato à frente do Palácio do Bom Conselho. O vereador Alexandre Vilela, do PMDB, o mais votado nas eleições, conduziu a sessão solene e deu posse aos mandatos do prefeito Ortiz Júnior, do vice Edson Aparecido e dos 19 parlamentares eleitos em outubro. A cerimônia foi no Teatro dos Sedes. Entre os convidados, baldes e cestos de lixo eram usados devido às goteiras do teto no prédio da prefeitura. Em seu discurso, o prefeito reeleito disse que pretende colocar Taubaté, nos próximos 4 anos, entre os 20 municípios de médio porte com a melhor qualidade de vida. Nós conseguimos em 4 anos passar de 43 para 32. Então nós conseguimos subir 11 posições. Eu estou falando de subir mais 12 posições. Então a gente tem que implementar as medidas necessárias, seja do ponto de vista de saneamento, escolaridade, saúde, melhorando a oferta de emprego na cidade, melhorando a segurança pública, que são os itens que são avaliados por essa revista, enfim, que levam a cidade a essa condição de ser a 32ª em qualidade de vida do país, melhorar todos esses serviços para levar para 20º lugar e subir mais 12 posições, já que a gente conseguiu subir 11 posições em 4 anos no mesmo ranking. A próxima gestão do Tucano já tem uma baixa confirmada. Dolores Moreno Pino, a Lula, deixou a Secretaria de Mobilidade Urbana para assumir a Diretoria de Obras de São José dos Campos. O substituto dela ainda não foi definido. É uma grande perda, porque nós já tínhamos, inclusive, feito o planejamento estratégico para os próximos 4 anos na mobilidade urbana. E lembrar que essa vai ser a área com principais investimentos nos próximos 4 anos, já que nós temos os US$ 60 milhões do CAF que o STN, Secretaria do Tesouro Nacional, por fim aprovou e enviou para a Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional para já minutar o contrato. Então é um ano em que, aliás, são 4 anos em que a gente vai ter muito investimento em mobilidade urbana. E eu contava com ela para fazer a gestão desses investimentos. Infelizmente, ela vai agora trabalhar em São José, mais próximo da família dela. É uma perda significativa, mas eu entendo perfeitamente o momento em que ela vive. É um momento de cuidar da família, eu faria o mesmo. Boa sorte, a gente vai esperar quem chega. Já em Guaratinguetá, a festa da posse do prefeito Marcos Soliva teve festa, show para alegrar o primeiro dia do ano. Na solenidade, o prefeito falou sobre o momento financeiro complicado que vive a cidade e os desafios para a próxima gestão. O novo prefeito e o vice Regis e Assumura foram empossados junto com os 11 vereadores eleitos na Câmara Municipal.
Logo depois, em outra cerimônia na Praça da Estação, 15 secretários foram nomeados. Apesar de pretender cortar gastos na administração, o prefeito manteve o mesmo número de secretarias da gestão anterior. Nós mantivemos as 15 secretarias porque são de extrema importância para tocar o município. Mas a palavra de ordem é boa aplicação do dinheiro público. Então nós vamos começar trabalhando com cortes de investimentos aí nos diversos setores da cidade, mas cortes de valores. Eu tenho certeza que a gente administrando bem esses contratos que nós temos de prestação de serviços, os contratos terceirizados, nós conseguiremos uma boa redução nesses custos e não irá haver uma redução da qualidade do serviço público. A situação financeira do caixa da prefeitura ainda não foi avaliada porque a troca de informações entre antigos e novos secretários só foi autorizada pelo ex-prefeito Francisco Carlos no dia 28 de dezembro. Um dos desafios para os próximos anos será reverter a queda na arrecadação do município. O orçamento para 2017 será menor em 8%. A arrecadação caiu muito por causa dessa crise econômica. E não é só Guaratinguetá, várias cidades aqui da região, existem até números, 50% dos municípios do Brasil não fecharam suas contas. Guaratinguetá não é diferente. Nós não conseguimos fazer uma transição a contento, do jeito que deveria ter sido feito. Sabemos que o cobertor aqui também é curto. As duas empresas públicas aqui, Codesg e Saeg, estão com prejuízos altíssimos. Diferente de outros municípios da região, em Guaratinguetá, a posse do novo prefeito teve uma programação mais animada. Depois da cerimônia, a Praça da Estação foi palco para vários shows musicais. A receptividade está sendo muito ótima. Vamos ver agora no decorrer do ano como é que vai ser, né? Entre os moradores, é consenso que a cidade precisa melhorar em vários aspectos. E muitos estão esperançosos. A partir do momento que tem um prefeito com uma posição administrativa, eu tenho certeza que a cidade tem a crescer. Bom, já em Jacareí, Isaías Santana, do PSTB, foi empossado ontem à tarde junto com os novos secretários e os presidentes de fundações e autarquias. Cerca de 500 pessoas participaram da solenidade. Nas câmaras municipais, o domingo também foi de eleição da presidência das casas legislativas. E a gente fez um quadro para que vocês entendam. Vamos ver? Em São José dos Campos está aí, ó, Juvenil Silvério, isso, do PSTB, ele que vai para o quarto mandato. É o presidente da Câmara. Ele foi candidato único e com isso foi eleito com 19 votos dos 21 vereadores. Em Taubaté, quem estará à frente é o vereador Diego Fonseca, que venceu a disputa contra Orestes Vanoni. O Tucano teve 11 dos 19 votos. Em Jacareí, a presidência da Câmara ficou com Lucimar Ponciano, também do PSDB, quebrando a hegemonia tucana. Em Pinda, quem comanda é o PR. Dessa vez vai ser o vereador Magrão. O prefeito de Lorena foi ameaçado durante a posse ontem à tarde. Por telefone, Fábio Marcondes, que é do PSDB, informou que um morador de Guaratinguetá começou a criticar seu secretário de obras, o Marcos Anjos, e disse que ele seria uma má pessoa. O prefeito, então, teria pedido para o homem guardar para si o posicionamento sobre o secretário. O homem se irritou com a resposta e o ameaçou, dizendo que o prefeito iria descobrir quem ele era casado com uma pessoa do Tribunal de Contas de Guaratinguetá. Ainda acrescentou que o prefeito teria que economizar bastante para ter dinheiro para se defender. O Fabinho Marcondes informou que vai registrar um boletim de ocorrência ainda hoje. E no próximo bloco, a festa da virada em Caraguatatuba, pulando sete ondinhas, fogos, tão bonito demais. Você vai ver em instantes. 1:09, voltamos já com Band Cidade. Música.